Gente, eu tô num lugar maravilhoso aqui, pertinho de Alter do Chão. Chama Floresta Encantada. Eu saí de Alter na nossa lancha e estamos fazendo esse passeio da Floresta Encantada. É um passeio que não tem explicação, gente. É só mesmo fazendo para vocês entenderem o que é a maravilha desse passeio. E agora nós paramos para tomar um banho para retornarmos para a nossa embarcação. Se você quiser vir, você vai vir comigo em agosto de 2026. Eu já estou abrindo as inscrições. Gente, cheguei aqui num dos lugares que eu adoro, entre Além do Chão e Santarém, é um restaurante do Saulo. E o mais bonito aqui é a vista. Vem cá para você ver. Aqui, ó, o Rio Tapajós, as embarcações passando. Se você quiser vir em 2026, eu vou voltar, vou fazer isso tudo de novo. Eu sempre passo aqui quando eu tô indo pra Santarém, você vai adorar, viu? Vem comigo, curte e compartilha. Daqui a pouco eu vou mostrar minha comida.